sejam bem-vindos a mais uma história. A história de hoje chama-se O Grilo Verde. Não se esqueçam de fazer um gosto e subscrever o canal. Vamos lá! Certo dia, apareceu na horta do tio Manuel Liró um grilo espantoso. Era verde, tão verde como as alfaces repolhudas que cresciam num pequeno canteiro ao cimo da horta. E em dias de sol e noites estreladas, punha-se a assobiar modinhas. Os grilos que viviam por perto, como não eram verdes nem sabiam assobiar, acharam aquele vizinho esquisito, muito e vulgar. Foram contar aos colegas que moravam por aquelas redondezas. Verde? E assobia? Pode lá ser. A notícia espalhou-se. Andou de toca em toca, voou de lura em lura. Todos os grilos ficaram a saber das afrontas do parceiro que morava na horta do tio Manuel Liró. Sim, afrontas! Ser-se verde e assobiador não eram coisas de grilo. Resolveram fazer-lhe uma visita para o convencerem a mudar de farda e de música. Numa tarde de domingo, deixaram as luras que tinham nos quintais, campos, bolsas e matas. Entraram na horta do tio Manuel Liró e perguntaram ao companheiro: "Por que não tens uma cor igual à nossa? Por que não cricrilas?" Então o grilo verde respondeu-lhes: "Se nasci verde, não posso ser preto. E se assobio, é porque não sei fazer outra coisa. E vós?" perguntou. "Porque não sois verdes e não sabeis assobiar como eu." "Porque sempre fomos pretos e só sabemos cricrilar." "Então", concluiu o grilo verde, "estamos empatados. Se eu sou verde, vós sois pretos. Se assobio, vós cricrilais. Para que tanta preocupação?" "Alto lá!" reagiram os grilos pretos. "Esqueceste de que és o primeiro colega a demonstrar tamanhos disparates. E não será disparate ter cor preta e cricrilar? Não venhas com basófia. Por acaso já pensaste na confusão que vais criar?" "Confusão?" espantou-se o grilo verde. "E eu? Já pensaste que se por acaso os homens te veem, vão logo dizer aos seus amigos que há grilos que não são pretos e grilos que assobiam? Já pensaste nisso? E por tua causa, todos os grilos do mundo ficarão desacreditados." "Não vejo mal nenhum nisso." "Mas então, dizei-me", pediu o grilo verde, "o que devo fazer?" "Deves mudar de cor e nunca mais assobiar. Entendido?" O grilo verde ficou calado, pensativo. "Ides desculpar-me", disse ele, "mas não posso fazer o que me pedis." "Pensa bem." Já sei o que devia pensar. E volto a dizer que estás a pedir coisas impossíveis, coisas malucas. Cada um é como é." Então decidiram os grilos pretos: somos obrigados a agir imediatamente para remediar o equívoco. Vamos prender-te. "Prender-me?" "Sim, caro colega. Serás metido na lura mais funda que conseguirmos fazer. Ninguém mais verá esse ridículo verde da tua pele. Ninguém mais escutará essas estúpidas modinhas que assobias. Descansa, fome não passarás. Haverá sempre à tua disposição alface e serradela com fartura." O grilo verde olhou à volta e ficou desesperado. Eram tantos os grilos pretos a rodeá-lo. Como poderia escapar? "Não vos passou pela cabeça", disse o grilo verde, "que ides fazer uma coisa estúpida? Praticar uma grande injustiça? Que mal vos fiz? Governo a minha vida como qualquer grilo e dou umas assobiadelas. Onde está o mal? Dizei-me." "Oh, coleguinha, estás a esquecer de um assunto demasiado importante. Para todos nós. A nossa reputação." "Reputação? Que é isso?" admirou-se o grilo verde. "É o nome, a fama, a tradição, a reputação. Os grilos sempre foram pretos e nunca deixaram de cricrilar. E o nome, a fama, a tradição e a reputação dos grilos também diz que se deve prender os que não são pretos nem sabem cricrilar?" perguntou o grilo verde. "Não venhas com conversa fiada. Nem tentes baralhar-nos as ideias. Prepara-te para partires connosco.
Os grilos pretos começaram a fazer um cerco cada vez mais apertado ao colega vestido de verde. Este, quando se viu muito encurralado, desatou aos saltos, tentando fugir. Agarra que é verde! Apanham ao assobiador. Cri, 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 cri! E os grilos pretos saltavam, pulavam, caíam. O grilo verde, esse, fugia para um lado e fintava um colega. Saía para o lado contrário, dava um salto e fintava outro. Ai, a minha vida! Ai, que lá vou para a toca funda! Exclamava. Mas fugia sempre, sempre, cada vez mais aflito, mais cercado, mais cansado. E se o tio Manuel Liró não entrasse na horta a tempo de escorraçar os grilos pretos, certamente o grilo verde teria sido apanhado pelos colegas e de seguida metido numa lura funda. Eu conto como tudo se passou. Nas tardes de sol, o tio Manuel Liró costumava ir sentar-se sob a sombra de uma oliveira ramalhuda que havia ao fundo da horta para ler o jornal e, por fim, dormir uma pacífica soneca. Ora, nessa tarde do domingo, o tio Manuel Liró entrou na horta e, como de costume, foi sentar-se à sombra da oliveira, ignorando que havia visitantes por perto. Abriu o jornal e leu as palavras de letras gordas com muita atenção. Depois virou a página e começou a ler as letras mais pequenas. Mas essas letras, como eram pequenas, gostavam de brincar. Punham-se a dar saltinhos de um lado para o outro. Pulavam para cima, pulavam para baixo, faziam danças de roda e os olhos do tio Manuel Liró, que já estavam um pouco cansados, não acharam piada nenhuma àquelas letras brincalhonas. Fecharam-se. O sono, que rondava por perto, aproveitou a ocasião e rápido enfiou-se no corpo do tio Manuel Liró. Mas foi por pouco tempo. Era grande, muito grande, a barulheira que os grilos faziam. E o sono, que detesta barulho, fugiu a grande velocidade. O tio Manuel Liró acordou estremunhado. Raio de grilos, que barulho, santo Deus! Calai-vos, desafinados de uma cana! Todavia, os grilos continuavam a fazer grande algazarra, indiferentes à zanga do dono da horta. Calai-vos! Gritou o tio Manuel Liró. E a barulheira continuava. Ai sim, então esperai pelas alfaces, esperai! Zangado, estremunhado, o tio Manuel Liró levantou-se, atirou o jornal ao chão e, correndo, atravessou a horta. Voltou daí a momentos com uma grande enxada nas mãos. Sem fazer barulho, começou a percorrer a horta, talhão por talhão, tentando localizar os importunadores barulhentos. E tanto andou, tanto rebuscou, que conseguiu descobrir o paradeiro deles. Mas, ó grande azar, ó pouca sorte, onde é que os grilos haviam de estar metidos? No meio do feijoal, no talhão dos seus viçosos feijoeiros. E agora, Manuel? Pôs-se o velho Manuel Liró a pensar. Desfaço ou não desfaço? Se desfaço o feijoal e espanto os grilos para longe, daqui passo a dormir descansado. Mas se não desfaço os feijoeiros e não espanto os grilos, jamais dormirei uma soneca em paz. E agora, que faço? O tio Manuel pensou, matutou, ponderou e finalmente decidiu. Guerra aos grilos. Nem mais um cri-cri na minha horta. Quero dormir descansado. Fora! Fora daqui, seus casacas! E pegando na enxada, pôs-se o tio Manuel a cavar o talhão, a arrancar os feijoeiros, a cortar as vagens, a desfazer os feijões. Os grilos pretos mal viram aquele pedaço de ferro afiado a arrasar tudo, tiveram medo. Esqueceram-se de dar caça ao colega verde e tentaram escapar-se, fugindo ligeirinhos, mais lestos que saltaricos. E o grilo verde, esse empoleirou-se numa couve e, dando um suspiro de alívio, escondeu-se entre as suas folhas verdes, tenras e largas, deixando-se estar quieto, caladinho. O tio Manuel Liró continuou a cavar o talhão, mexendo de ponta a ponta. Grilos não viu. E voltou a cavar, cada vez mais furioso. Cavou, cavou, estrangalhou, revirou a terra e voltou a revirar. Mas como podiam aparecer grilos se já tinham dado à pata? Transpirando, corado, aborrecido, enervado, fatigado, o tio Manuel Liró pensou. Foram-se os grilos e foi-se o feijoal.
Exausto, voltou para a sombra da oliveira. Pegou no jornal, leu novamente as palavras de letras gordas, virou a folha, suspirou 3 vezes, esqueceu o incidente, fechou os olhos e adormeceu. E foi então que se deu um caso extraordinário. Só estando lá para ver e pasmar. Enquanto o tio Manuel dormia, a sua soneca, cresceram umas grandes asas cor de fogo no corpo do grilo verde. E este, saindo da cova em que estava empoleirado, começou a voar à roda da horta, por cima dos talhões. Depois subiu e foi pousar no ramo mais alto da oliveira, enquanto assobiava uma bela e estranha melodia. O tio Manuel acordou de mansinho ao som da música. Mas que belíssima melodia! Onde está o seu executante? Pôs-se o dono da horta a pensar, enquanto olhava para todos os lados, atento e admirado. A música vinha de cima dos ramos da oliveira, mas não se via nada. Quem a subia tão bem que faça o favor de descer e de se mostrar para que eu o felicite, pediu o tio Manuel. Então Grilo Verde desceu da oliveira voando com as suas asas cor de fogo e mostrou-se ao dono da horta. Que bicho tão estranho tu és! Parece uma borboleta! Mas assobias maravilhosamente. Também és parecido com um grilo, mas és verde. És tão estranho. Espera aí! E o tio Manuel pensou apanhar o grilo verde e levá-lo consigo para mostrar aos amigos. Mas quando estendeu os braços e abriu as mãos para o apanhar, o grilo verde escapou-se e de imediato começou a subir no céu azul. Foi subindo, subindo e assobiando aquela bela e estranha melodia. Até que, e para espanto de tio Manuel Liró, o grilo verde desapareceu num castelo de nuvens, voando, voando, com as suas asas cor de fogo. E Vitória, Vitória, acabou-se a nossa história. Espero que tenham gostado desta aventura do grilo verde. Não se esqueçam de fazer um gosto e subscrever o canal. Beijinhos!